Olá, sejam bem-vindos. Olá, meu povo querido. Alô, Santa Bárbara do Oeste. Alô a toda a nossa região metropolitana de Campinas. Estamos chegando aqui para mais uma edição do Jornal da TV SBN. 27 hoje de fevereiro de 2023. Vamos lá, meu povo. Vamos se inscrevendo aqui no canal da TV SBN Notícias. Clique no gostei e ative aí o sininho. Pronto, olha aí, ó. Se inscreva aí. Perfeito. Vai mandando mensagens aqui para a nossa redação através do nosso WhatsApp, que é o 997824426. Problemas aí no seu bairro, na sua rua, fique à vontade. Boa semana para todos. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Olha, meu povo, atenção Brasil, atenção Santa Bárbara do Oeste. Nós tivemos uma ação neste último final de semana. O vereador e guarda municipal Eliel Miranda, ele esteve em São Sebastião, litoral norte aqui de São Paulo, depois das mortes, né, que foram confirmadas, 54 pessoas mortas já, né? Pelo amor de Deus, hein? Meu, misericórdia. Eliel Miranda esteve juntamente com a corporação auxiliando, né? Levando lá mantimentos às pessoas que estão em vulnerabilidade naquele local. Ações de várias partes do nosso país, do estado, inclusive o governador do estado de São Paulo, também estão aí ajudando as famílias que ficaram desabrigadas em São Sebastião. Várias cidades paulistas estão fazendo esse revezamento nesse trabalho humanitário, desde a entrega de cestas básicas, descarregamento de caminhões com água, fazendo a segurança com nos abrigos, o patrulhamento também mais distante. Está aí o vereador Eliel Miranda, representando praticamente aqui a cidade de Santa Bárbara do Oeste. Ele que é guarda municipal lá na cidade de Paulínia. Foram cerca de 16 horas por dia, todos os dias, nos alojamentos improvisados, nas escolas em outros pontos. No local da tragédia, a cena ainda é lamentável, comentou aí o parlamentar. Os guardas municipais de Paulínia retornaram neste domingo de São Sebastião. E eles disseram ainda que voltaram sabendo que sozinhos não somos nada, né? Absolutamente nada. Então a gente quer parabenizar essa ação solidária que teve juntamente aí com toda a corporação. Como eu disse, subiu para 54 o número de mortes registradas em São Sebastião, a tragédia que ocorreu há uma semana. Muitas pessoas, muitas famílias enlutadas nesse momento tão difícil que todos vivem, presenciando a solidariedade de todos. Também nós prestamos aqui a nossa solidariedade ao ex-vereador Reolando Lely Santana, que faleceu neste último final de semana aqui em Santa Bárbara do Oeste. O ex-vereador atuou aqui na cidade no período de 89 a 92, quando o prefeito era o falecido Isaías Hermínio Romano, né? Também foi servidor público municipal, exercendo por muitos anos o cargo de chefe do setor de parques e jardins da prefeitura. O velório ocorreu ontem às 15 horas e o sepultamento no Cemitério da Paz. Nas redes sociais, o presidente da Câmara Municipal, Paulo Monaro, lamentou a morte do ex-vereador. Ele disse que recebeu a notícia, né, a triste notícia do falecimento do colega de trabalho na garagem da prefeitura em meados dos anos citados, de 89 a 92. Reolando Lely Santana era morador do bairro Molon, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Está aí a imagem, né, dele, que realmente era muito querido, muito conhecido aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Na sexta-feira, nós tivemos uma comissão de vereadores aqui de Santa Bárbara do Oeste que foram até Barretos, isso mesmo, a cidade essa que acolhe os pacientes que fazem tratamento de câncer. E veja só, através de uma denúncia que chegou aqui na nossa reportagem, através de uma denúncia que chegou até os parlamentares,
eles se deslocaram até lá para ver se realmente era verídico ou não, de que as pousadas lá, a prefeitura não teria feito pagamento de uma dessas pousadas. Segundo relatos da proprietária, a prefeitura prestou, né, essa pousada prestou serviço ao município barbarense em meados de outubro e novembro, só que em setembro e outubro, em novembro, foi emitida aí, né, a nota de prestação de serviço, mas até agora não havia caído na conta desta pousada. Agora nós entramos em contato com a prefeitura, aguardamos um posicionamento por parte aí da Câmara Municipal, da Prefeitura. A Câmara Municipal, através da Comissão de Saúde, agora vai abrir, né, um inquérito para apurar essa possível, relato aí que houve do não pagamento. Parabéns aí a todos os vereadores, Felipe Corá, Jesus Vendedor, Carlão Motorista, Celso Ávila, que esteve presente. Eu estive lá também acompanhando aí, né, esta ida até Barretos, né? O vereador Carlos Fontes também, né, esteve lá. Olha lá. E a dona da pousada, que você observou aí também, esteve presente lá falando, relatando aí, né, o que realmente aconteceu. Mas é lamentável e é inadmissível, né, gente? Um relato desse aí, onde pessoas que necessitam serem atendidas e não há essa denúncia de que não foi pago aí essa pousada. E aí os vereadores, repito, Carlão Motorista, Carlos Fontes, Celso Ávila, Felipe Corá, Jesus Vendedor e este apresentador que aqui vos fala, fomos até lá para conferir. Aguardamos um posicionamento agora por parte da Prefeitura aqui de Santa Bárbara do Oeste. E relatar aqui, gente, que as pousadas e o hospital lá, eles acolhem os pacientes aqui de Santa Bárbara do Oeste com muito carinho, com muito amor. Não é à toa que o próprio hospital lá de Barreto, o maior da América Latina, traz esse nome, titulado Hospital do Amor. É isso aí. Minha gente, obrigado aí pelo seu carinho, boa semana para todos vocês. A gente continua aqui acompanhando, né, o resgate das vítimas, das pessoas. Lamentavelmente subiu para 54 o número de mortes aí. E a gente continua aqui acompanhando esse ato de solidariedade lá de São Sebastião, litoral norte aqui de São Paulo. Boa semana a todos e até amanhã. Mexeu com você, mexeu comigo.